Perdeu a fala. Fala aí. Fala, galera, tudo bem com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Pronto. Acabou. E, gente, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje... Não. Sério, eu vou bater na tua boca. E hoje... Amanhã a gente vai jogar Roblox. E eu vou aparecer no canal dele. E ele vai jogar também Minecraft. Mentira, Roblox. Minecraft não, mas Roblox. É, Roblox. Eu ainda não consegui colocar online, gente. Tá, acabou. Tá, não! É o meu canal e o vídeo acaba muito antes. Vai acabar de noite.